Olá pessoal, sejam bem-vindos a mais uma aula nossa de informática aqui no canal do Vale Concursos. Eu sou o professor Pedro Furbino, já estou aqui com vocês há um tempinho. É, como a gente combinou, as né, nossas aulas de informática vão acontecer às 6h30. Né? É, um pouquinho mais tarde, quer dizer, mais vezes acontece às 18 então a nossa começa às 6h30. A gente até ganhou um tempinho ali antes. Às 6h30 a gente começa e, e segue o nosso conteúdo, beleza? Pessoal, eu sei que muitos de vocês estão na reta final aí para o um processo seletivo simplificado, que não vai ter informática, né? Então, alguns de vocês estão deixando para estudar é, depois, a gente até, a gente entende, né? Tem esse processo de vocês reverem algumas coisas antes. E quem já está preparando aí para o sócio educativo, já está é, acompanhando as aulas de informática também. Tá, eu vou começar com vocês hoje. A gente tem uma hora de aula e o nosso conteúdo ele é muito extenso então eu tento pegar alguns temas principais para a gente estar tá trabalhando com isso hoje eu decidi trazer para vocês Excel o básico com essa uma hora de aula aí para a gente pegar para vocês conseguirem resolver qualquer questão que chegar para vocês de Excel na banca tá na... pode ficar tranquilo Excel acho que na hora que já fala o nome pessoal preocupa Excel não é difícil o Excel ele precisa somente que você tenha um pouco de atenção né, e consiga entender um pouco as questões. Né, um pouco de interpretação para você entender como ele funciona. Só me dê um feedback se o áudio está bom para vocês. É... Eu vou acompanhando por aqui. Tá? Eu não vou conseguir acompanhar aqui o tempo todo, mas eu estou é, vendo aqui que pelo menos o volume parece que está bom. É... Vamos ver aqui. Eu vou seguindo com vocês. Vamos lá. Pessoal. Excel é um programa. Tanto o Excel quanto o, Lib, o, o Calc, né, quando a gente está falando do pacote uh, Writer, são softwares que trabalham com planilhas eletrônicas. Né. Então, uma planilha eletrônica é uma planilha que vai ser cheia de linhas e de colunas, as quais o encontro delas, nessa né, parte menor aqui, a gente vai chamar de célula. Isso aqui, por exemplo, é uma célula. E eu vou nomear essa célula. Baseada no encontro da linha com a coluna. Então, nesse caso aqui, por exemplo, eu marquei essa célula aqui. Essa célula, ela está na coluna B e na linha 4. Beleza? Se ela está na coluna B e na linha 4, tá? Sempre a coluna vai ser B e a linha, a, sempre a coluna vai ser letra e a linha vai ser o, vai ser número. Então, ela está na coluna B. E na linha 4 tá? então quando você vê dentro do Excel uma referência a uma célula numa questão, ela sempre vai estar tá para você falando ao invés de mostrar é, falar o número que está lá dentro geralmente vai estar tá falando para você que está dentro da célula B4. Quer dizer que essa primeira parte aqui é a coluna e essa segunda parte aqui é a nossa. Linha. Isso aqui é bem parecido com aquele jogo Batalha Naval né? que, que muitos aí já viram ou já jogaram. É, a diferença é que aqui, dentro do, do Excel, a gente vai ter algum conteúdo com o qual nós vamos trabalhar quando estivermos utilizando a, os dados. Né? Quando a gente referencia, nós vamos ver, pegar o dado que está lá dentro. Então, a primeira coisa que nós precisamos entender é que ele vai trabalhar com essas tabelas. Tá? E aí vai lá, A, B, C, D, E, F, etc., e vai seguir a vida toda. Né? E ali a gente vai dos números, começando a partir do número 1 até o quase que infinito. Né? É, são uma, tem uma quantidade exata de, de células. Eu vou até pegar aqui daqui a pouquinho para vocês, as de células de linhas e colunas que ele vai ter dentro de um e do outro. Beleza? Essa é a primeira parte que vocês precisam entender é que ele vai estar tá ali como se fosse uma tabela, né? Isso aqui para a gente parece uma, uma tabelinha. É, e dentro dele, nesse encontro, nós vamos ter as células, que é o, o, essa parte menor aqui que nós temos. Né? Deixa eu pegar aqui, né? que é o encontro da coluna com a linha. A gente tem a célula. E aí dentro dele nós vamos ter os dados com os quais nós vamos trabalhar. Segunda coisa que eu quero pegar com vocês hoje já que a gente já entendeu que a gente trabalha com planilhas então como se fossem tabelas e dentro da planilha nós vamos ter as nossas células outra coisa que, que é interessante vocês prestarem atenção é que na maioria das vezes quando vai vir uma questão de concurso para você o Excel ele é, é muito trabalhado questões matemáticas dentro do Excel e nem a matemática aquela matemática né que deixa a gente louco não a matemática básica mesmo se você matemática básica é, que vai que você precisa só aprender os operadores e a forma de, de resolver as questões com cuidado para você não acabar errando por bobeira. Vou mostrar para vocês como isso funciona. Ó, vamos lá. Eu preenchi aquela tabela ali, né aquela, aquela planilhazinha. E dentro daquela planilha nós temos alguns valores com os quais nós vamos trabalhar agora. primeira parte que vocês precisam saber do Excel é que tudo que vai, que vai ser trabalhado no Excel, né, todas as fórmulas, né, as funções, elas sempre precisam começar com igual. Porque se eu, vamos lá, eu quero somar dois números. Quando a gente faz a matemática normal, geralmente a gente faz o quê? 2 mais 2 igual, e aí aqui a gente vai ter o resultado, né? 2 mais 2 igual a 4, correto? Dentro do Excel, isso aqui vira para gente. Nós vamos colocar o igual primeiro, o que eu estou falando quando eu coloco esse igual primeiro? Eu Estou explicando para o Excel que isso aqui é uma função a qual ele vai precisar resolver. Então, que a, o que eu, vai ser mostrado dentro dessa célula é igual à soma de dois números ou à soma de duas células ou alguma outra função que eu esteja utilizando aqui, tá? Então, sempre vai começar com igual. Vou colocando essas anotações aqui para vocês não esquecerem. Primeira anotação, toda função começa com igual. Vou colocar até numa cor diferente aqui para vocês não errarem, tá? Toda função começa com igual. Primeira coisa que vocês precisam saber. E como eu disse para vocês, a maioria das vezes nós vamos trabalhar com operadores, ou vamos trabalhar de uma forma mais matemática. Né? Vai ter até uma lógica ali, mais pro finalzinho da aula de hoje vocês vão ver, mas principalmente matemático. Então, para a gente começar, dentro do Excel nós podemos trabalhar com alguns operadores aritméticos. Né? Sendo esses operadores já conhecidos por nós. Primeiro operador aritmético que nós podemos usar dentro do Excel... É o mais, que é o sinal de adição. Beleza? Então o mais para a gente é a adição. Então, se eu for fazer a soma de du du duas células aqui, por exemplo, eu posso usar a função igual. Aí vamos lá, vou pegar aqui B1 mais B2. O que eu estou referenciando aqui? Eu estou falando que eu quero somar o resultado do que está dentro de B1, aqui, que é 7, mais B2. Vou resolver aqui na frente junto com vocês. B1 é quanto, pessoal? B1 é 7. Mais 4 dá quanto? 11. Então, se eu escrevo ou se aparece essa fórmula aqui para mim, quer dizer que o resultado vai ser pegar o que está dentro de B1, que no caso é 7 pegar o que está dentro de B2, que no caso é 4, e nós vamos chegar ao resultado, que é 11. Beleza? Primeira parte aí para a gente ver, primeira, o, primeiro operador aritmético que nós vamos utilizar. Segundo operador aritmético, nós também utilizamos no dia a dia, que é o menos, que é a subtração. Subtração. A subtração pode ser, a gente pode usar os mesmos valores aqui. P1 menos, né, o menosinho, P2. Se a gente for colocar isso em número, seria 7 menos 4, que dá 3. Beleza? Então, é o mesmo menos que nós utilizamos. Começou com igual, substituímos os valores aqui e a gente chega no resultado. Outro, também que, que outra forma de utilizar o menos também é como negação. O que, que é a negação? Vou colocar aqui igual menos B1. É como se eu estivesse falando nega, a forma negativa de B1, que seria menos 7. O valor é 7. Negando 7, seria menos 7. Próximo, pessoal, a multiplicação. Só que é a multiplicação. Se né, você não está acostumado a utilizar, talvez no. no, no não sei, né, a maioria das calculadoras eletrônicas hoje que nós utilizamos já utiliza o asterisco aqui. Mas dentro do Excel sempre se lembrem que o símbolo de multiplicação é o um asterisco. É, e não o X. Tá? Nunca vai ser o X. Então vamos lá. Meu símbolo de multiplicação aqui vai ser. A o asterisco, colocar aqui multiplicação. E aí vou colocar aqui igual mesmo número que nós estávamos utilizando. B1 vezes né, multiplicado por B2. E aí nós vamos chegar no resultado. Seria 7 vezes 4, que daria. Beleza? Então, ó, até agora que nós vimos o mais como, como adição, o menos como subtração. Vamos fazer uma subtração simples. Ele também pode ser usado para negação e a multiplicação, tendo utilizado o asterisco. Beleza. Próximo que nós temos aqui, que é a nossa barra, né? é a barra mesmo, pessoal. Aquela mesma barra que a gente utiliza para dividir data que é a nossa divisão. Beleza? Então, se a nossa divisão é barra, vamos dividir outros números aqui. Vou colocar igual A 1 dividido, que é a barrinha por A2. A gente pegar, algum é quanto? 8. Dividido por 2 vai dar 4. Beleza? Então, nós pegamos aí a divisão sendo a barra. Não pode esquecer disso. Próximo que nós temos é o símbolo de porcentagem mesmo. Então vamos lá. Porcentagem. E aí a gente passa para. Uh, vou colocar aqui. Igual. A1 uh, vezes, né? vou colocar aqui a multiplicação, coloca ele vezes 25%. 25%. Percebam que eu estou utilizando o número mesmo. Tá? A1 vezes 25%. Também dá para a gente utilizar. Vamos lá. A1 é igual a 8. 8 vezes. 25% quanto que é 25% de 8? 2, né? Ah, então o resultado é 2. Próximo, pessoal. Então aqui é porcentagem, é o número igual, número lá, ou a célula que nós estamos buscando o número, vezes a porcentagem aqui que nós estamos utilizando. Beleza? Vamos lá para o próximo. Que é o último operador aritmético que nós vamos trabalhar aqui, que é o acento circunflexo. O acento circunflexo, para a gente, ele vai ser a exponenciação. E a exponenciação, pessoal, ela ficaria mais ou menos assim. Igual. A, deixa eu pegar o um número ali. A2 ao quadrado. A2 dois vezes 2 dois, né, ao quadrado, por isso eu coloquei o número 2 aqui. A2 dois vezes 2. 2 vezes 2 vai dar 2 ao quadrado. Vai dá 4. Beleza? Então, esse é o último operador que nós temos aqui. Essa primeira parte aqui. Para mostrar para vocês que dá para a gente trabalhar de uma forma mais simples com o Excel, usando a matemática que a gente conhece. Nós temos a adição, que é o mais, a subtração, que é o menos, o menos ele também vai ser usado como uma negação de um número, então se ele vem antes do número, quer dizer que aquele número ele está negativo, né? uma negação do número, ou a negação do conteúdo, se tiver é a mesma lógica da negação. Nós temos a multiplicação, que é B1 vezes B2. Que é o, o, o nosso asterisco. A barrinha, como divisão, a porcentagem, utilizando o símbolo que nós já conhecemos. E no caso da exponenciação, é utilizado o acento circunflexo. Mesmo acentinho mesmo que nós já utilizamos no, no português. É, nesse caso aqui, para ser feito a, a exponenciação, nós vamos utilizar ele para substituir para a gente. Beleza? então tudo que a gente falou aqui pessoal todos esses operadores que nós falamos aqui são os nossos operadores aritméticos então operadores é, que nós utilizamos para operações aritméticas beleza só que vai chegar o um momento vou apagar isso aqui tá se você precisar depois você pode pausar ou voltar ao vídeo e tirar um print mas vamos lá a gente tem algumas outras formas de trabalhar dentro do Excel. Por exemplo, imagina que você tem que somar ah, todos os números que estão desde A1 até A5. Então vai ser A1 mais A2 mais A3 mais A4 mais A5. Utilizando o operador aqui de edição, ele ficaria para a gente assim: igual A1 mais A2 mais A3. Mais A4 mais A5. Grandinho, né? Só que percebam que eu estou pegando tudo que está dentro desse intervalo. Tudo que está desde aqui até aqui embaixo. Então, se eu utilizar, né, como eu estou utilizando um intervalo, todo o um intervalo, desde o primeiro até o último, no caso ali, na vertical, né? Na vertical, estou pegando tudo que está na vertical. Eu posso utilizar o intervalo e a função soma. O que é um intervalo? Toda vez que chegou na prova para você uma questão e está escrito assim: A1, dois pontos. Tá? Vou até reforçar esses dois pontos aqui para ninguém falar que não viu. A1, dois pontos. A5. Isso aqui quer dizer para a gente que é tudo que está, tudo, entre A1 e A5. Ou, tem uma forma mais fácil de você lembrar disso ainda, que é usar dois pontos, deixa eu colocar num cantinho aqui, aqui em cima dá para vocês lerem, dois pontos... Vai ser até. Tá? Então, de A1 até A5. Então, quer dizer que eu estou pegando tudo que estiver no intervalo. Se está nesse intervalo, se está entre A1 e A5, vai ser levado em consideração. Então, se vocês quiserem até anotar para não esquecer na hora que estiver resolvendo questão, é, nas funções onde a gente vai trabalhar com intervalo, dois pontos, leia como até. Então, ao invés de eu ler A1, dois pontos, A5, eu vou ler A1 até A5. Beleza? Então, esse é o meu intervalo. Se então, eu estiver usando a função soma, que ficaria igual, soma, que é em português mesmo, tá, pessoal? As funções do Excel são em português, igual a soma, tudo que está dentro desse intervalo. Então, ao invés de ter que escrever... A1 mais A2 mais A3 mais A4 mais A5, eu vou somar tudo que está dentro desse intervalo. Igual soma, lendo corretamente, né? igual soma, abre parênteses, né? de A1 até A5. Esse é o intervalo que nós vamos utilizar aqui. Então, esse é o intervalo que nós estamos ah, trabalhando. Só que ah, nessa questão de dois pontos aqui, eu quero chamar a atenção para vocês que muita gente cai numa pegadinha simples que vocês precisam aprender agora para não errar mais em questões como essa. Vamos lá. Vamos fazer essa soma aqui. Seria uh, 8 mais 2, 10, mais 4, 14, mais 1, 15, mais 7, 22. Então, vou substituir os valores aqui. 8, 2. 4, 1 e 7. Esses aqui, né, esses de cima, são os valores de cada um. Então, é só para a gente identificar aqui. Isso aqui a gente somou 10, 14, 15, 17. 15, 22. Tá? Então, o resultado aqui é 22. Dessa soma aqui que nós estamos utilizando. O resultado dessa soma de baixo que nós fizemos também é 22. Por quê? Somou tudo que estava dentro do intervalo. Só que, como que eles colocam algumas pegadinhas para pegar quem está distraído, não lê a questão com atenção na hora de resolver a prova? A sua questão pode ter duas alternativas. Essa primeira aqui, que está mostrando certinho, igual soma a 1, um, dois pontos, é né? a 1 um até a 5 e pode ter uma outra. Se você não presta atenção, você cai. Soma A1 {ponto e vírgula} A5. Ponto e vírgula não é intervalo, tá, pessoal? Ponto e vírgula é igual a i. É como se eu estivesse lendo essa função aqui da seguinte forma: Igual à soma de A1 e A5. Isso aqui é a mesma coisa de eu fazer. Igual a 1 mais A5. Bem diferente o resultado, né? Qual que é o resultado? A1, 8. A5, 7. Deu 15. O resultado dessa soma aqui é. Então, quer dizer que? Vou colocar aqui em cima também para ficar fácil de vocês lembrarem. Ponto e vírgula. Tá? Ponto e vírgula. Muita atenção, muito cuidado na hora de ler. É igual a I. Eu vou colocar o E comercial. Que é que vocês não esquecem que é I. Né? O E comercial é a mesma coisa de I. É um e outro. Um o, e outros, né? Se tiver outro aqui na frente, A1.5.7. A a é A1, A5 e A7. Não tem nada de intervalo. Nós estamos trabalhando com ah, somente esses dois valores aqui que nós colocamos. Então, não pode esquecer, tem que ler a questão com cuidado para não cair numa bobeira errar uma questão por causa disso aqui. Isso aqui, as próximas funções que eu for fazer, elas vão se aplicar. Mas principalmente em funções de multiplicação. Função de é, multiplicação, soma, média, menor, maior. Vai estar vai tá utilizando essa função aqui. Mas vamos lá. Já pegou a primeira parte aqui. Então, ó nós temos a função soma, que evita que eu tenha que usar isso aqui tudo, vai ficar igual a soma a1, dois pontos, a5, ou igual a soma a1 até a5. Tudo que estiver entre a1 e a5 vai ser somado. Deixa eu colocar aqui, vou... Passo para vocês printarem, se alguém for printar na hora que estiver vendo o vídeo, e voltar depois. Beleza? Deixa eu só ver aqui como está o YouTube. Boa noite, Nadila! Deu uma olhadinha aqui, estou vendo a Nadila online com a gente. Vamos pegando. Beleza? Vamos seguindo. Próxima parte aqui, pessoal: que nós vamos. Próxima função que eu quero trabalhar com vocês hoje é a função mult. É a função de multiplicação. Que é essa mesmo, bem parecida com essa que nós temos aqui embaixo. Então, ó, vou escrever no cantinho de cá as funções para vocês lembrarem de ver. Depois, nós vimos: igual, soma, abre parênteses, nós temos o intervalo, né? Vou colocar aqui o int, que é o intervalo, lembrarem, outros valores. Próxima função que nós vamos trabalhar aqui agora é a função mult. É a função de multiplicação. Vou apagar aqui alguns valores uh, para a gente ir fazendo as próximas. Igual mult. Né? Simplesmente mult mesmo. E aí nós vamos ter nosso intervalo na frente. Igual multi, nosso intervalo. Se eu fosse usar o básico aqui, né? se eu fosse usar os meus operadores aritméticos, eu colocaria a1 vezes a2 vezes a3. No caso aqui, eu posso colocar a1, dois pontos, a3. Como que isso vai ficar para a gente? Igual a multi, que é a multiplicação, de A1 até A3. Vou multiplicar todos esses valores é, dentro do intervalo. Também, lembra, a mesma coisa pode acontecer aqui. Eu posso ter a questão como uma pegadinha: igual a multi, aí vai A1, ponto e vírgula, ponto e vírgula aqui, A3. Vamos lá. 8 vezes 2 vai dar. Nossa, vamos lá, vamos, vamos pegar esse aqui primeiro. Deixa eu colocar aqui embaixo para a gente não perder. A1 vezes A3. O resultado é bem diferente. 8 vezes 2, 16, vezes 4, 96. né? Se eu não estiver enganado, se tiver, vocês me corrigem, corrijam aí depois. 8 vezes 2, 16, vezes 4, 96. 6 Não, estou errado. Vou fazer essa conta, pessoal. Aqui a minha cabeça já foi. Ah, pela calculadora. Está tarde, né? Está todo mundo cansado? <laughs> 8 vezes 2, 16. Vezes 4, 64. Errei distante aqui, hein? E aí? Errei distante, mas vamos lá. 64. Então, o resultado do de baixo é a mesma coisa. E é 4. A gente pegou no valor correto. Quando a gente passa para essa de baixo, é como se nós estivéssemos multiplicando só o valor de A1 pelo valor de A3. A1 e A3. A1 sendo 8 e A3 sendo uh, 4. Seria igual, né? 8 vezes 4, que ficaria. 8 vezes 4, que ficaria 32. 32 seria o nosso resultado em ambas as fórmulas aqui embaixo. Beleza? Então, ó, olha a diferença que dá se tem dois pontos e se tem o ponto e vírgula. Um é até, o outro é somente um e o outro. Então. Nesse caso aqui, a 1 até a3. E aqui é a 1 e a3. Para a gente não esquecer. Vou dar esse espaço aqui de novo. Fundinho para vocês printarem quem for printar. Beleza? Pessoal, eu tenho uma nessa né? próxima função que, que, que vocês vão ver aqui. Vou pegar, vou apagar aqui agora. A próxima função, acho que é a mais fácil de todas. Mas vamos lá. E a função média igual média. Média tem acento, tá? A hora da prova eu vir para você com acento. Vou colocar de A1 até pontos. Até A5. Então a nossa função vai ser a média. A 1 até assim. Como que a gente faz a média na vida real? Na vida real, não, isso aqui é a vida real também, né? Nós vamos somar todos os valores e vamos dividir pela quantidade de valores que nós temos. Então, nós temos aqui é, 1, 2, 3, 4, 5. 5 valores. Nós vamos somar tudo e dividir por 5. Ficaria 8 mais 2, 10, mais 4, 14, mais 1, 15, mais, é, mais 7, 22. Nós vamos ter o resultado que vai ser dois dividido por 5, que é a quantidade de valores que nós vamos ter, que vai dar 4,40. 4,4, né? 4,4. 4,4 é o nosso resultado. Como eu disse para vocês, não confiando, eu vou. Da calculadora 4,4 vezes 5. 4, 4, 5, 22, estou certo. Beleza? Então a média desses valores aqui é esse. Beleza? 4,4. De novo, questão que vem com pegadinha. Vai estar tá lá para você igual média. E aí, vai estar tá lá para você a um ponto e vírgula, né? O ponto e vírgula a cinco quer dizer que é a média de um e do outro que seria a uh, oito e sete por dois, quinze por dois que daria. Sete, duas, Como vocês estão vendo, se você não presta atenção por um ponto e vírgula, você acaba errando a questão. A diferença de valor é grande né, entre os dois. Então tem que ter esse cuidado. Apareceu dois pontos, até apareceu ponto e vírgula. É o i. Beleza? Pronto. Agora eu vou para uma outra, que vocês vão ver ela, ela aparecendo em algumas outras. Alguns outros tipos de questão. Ah, deixa eu apagar isso aqui. Se quiser, pode tirar o print para fazer isso depois. Estou né? ali no meio do caminho, mas ok. Vou apagar aqui para vocês irem vendo as próximas funções. Oh, essa função, essas duas funções que eu vou falar agora, que são quociente. E mod São duas funções que de cara, pelo nome, pode parecer um pouco difícil, mas são bem simples a gente resolver dentro de uma questão. Vou colocar aqui igual ao quociente igual a mod. Vou abrir parênteses e vou colocar o mesmo valor aqui para vocês verem. 15.2 Ponto e vírgula 2. Nesse caso aqui, não, a gente não está falando mais do ponto e vírgula como sendo i, tá, pessoal. Isso valeu para as funções que nós trabalhamos até o momento. Esse caso aqui, tá, vou até apagar aqui em cima para A estrutura dessa fórmula, dessa função, ela vai utilizar o primeiro valor e o segundo valor. Então, nós temos aqui o quociente, 15,2, e o mod 15,2 também. Vou tá? colocar aqui do lado: a gente falou soma, nós falamos do multi, nós falamos do a média. né então, isso que nós falamos até o momento. Então, vamos lá: quociente de 15,2, 15,2, 15 por 2. É só lembrar daquela conta básica que a gente fazia na escola. Vamos lá. Aqui, 15 dividido por 2. Nós vamos ter alguns valores, né, que vão ser resultados dessa equação. Qual o valor que vezes 2 dá chega próximo de 15? 7, né? 7 vezes 2 vai dar 14. 15 menos 14 vai dar o número 1. Né? E aqui deu o número 7. É uma conta simples que a gente aprendeu a fazer na escola que vai resolver uma questão aqui para a gente. Quando vocês verem, né? quando mostrar para vocês quociente, quer dizer que nós estamos trabalhando, falando desse valor aqui. Esse aqui é o quociente. E aqui esse outro, né, esse resto que nós chamamos aqui, nosso mod. Então, esse aqui é o quociente e esse aqui é o nosso mod. Beleza? O que é isso? 15 por 2 aqui dividido deu 7. A gente está falando sempre de números inteiros quando usar quociente e mod. Então, a gente dividiu o valor de 15 por 2. Chegamos ao quociente 7. Só que a gente teve um resto. E a, o, o mod, né, por mais que o nome não pareça, é o resto da divisão. Então, o resto da nossa divisão de 15 por 2 foi igual a 1. Aí, quando a gente está tendo aula aqui presencial, alguns alunos perguntam. Né, deixa eu o lado aqui. É, alguns alunos perguntam. Esse valor pode ser zero? Né, a gente pode ter um, um mod zero? Pode. Assim como a gente está fazendo uma conta, a gente pode acabar tendo um mod zero. Pode, sem problema nenhum. Vamos fazer o um mod zero aqui. Gar quociente 30 ponto e vírgula, né? ,2. O mod 30, ponto e vírgula Vamos lá. Eu vou colocar aqui 30. Dividido por 2: Qual o valor que de 30 dividido por 2 dá quanto, pessoal? dá 15, né? 15 vezes 2, 30. Então vai ser 30 menos 30. E o resultado zero. Então o meu quociente, ah, o meu resto da divisão, né? O meu mod deu zero. E o meu quociente, nesse caso aqui, 15. Beleza, então o mod pode sim ser zero. É, depende mesmo da divisão que você está fazendo no momento. Pelo, Então, vamos lá. Só ir acompanhando com vocês aqui. Beleza. Pronto, pessoal. Então, a gente pegou aqui o módulo, o consciente, a gente já passou em algumas funções importantes. Vamos para a próxima. Que aí eu vou fazer mais quatro, na verdade, que são quatro próximas para vocês verem. Vou colocar aqui do lado, a gente viu. A gente viu Mod, que é o resto da divisão. Está aberto aqui para ir colocando mais. E aí vamos trabalhar algumas outras funções. E a gente chegar no si. Pessoal, é, nós temos algumas funções que são funções podem acabar te confundindo também pelo nome. A primeira função que pode confundir pelo nome. É a função med. A função média é a mediana. Tá? Então não é a média. Você vê média, média para estar tá certo. Lembra que média não é que você usa acento. Então, média tem acento. Vamos lá. Igual a média, Abre parênteses. Nós vamos ter aqui alguns valores. Né? Pode ter alguns números aqui dentro. Vou colocar 4, 2, 2. 7, 5. Beleza, eu tenho 5 valores aqui. Quando eu estou falando da mediana, eu preciso organizar esses valores para chegar no meu resultado. Então, vamos lá, eu tenho 5 valores aqui. Fica fácil para a gente já que vai ser o valor que vai estar no meio. Então, eu tenho 2, que é o menor valor. 2, que é o segundo menor valor. 4, próximo valor. Depois eu tenho o 5. Depois eu vou ter o 7. Beleza? Como eu estou falando de, de, de número ímpar né, de argumentos, eu vou pegar exatamente o que está no meio. Então, a minha mediana, o valor mediano, que eu vai ser o 4. Beleza? É ele que está no meio. Passando disso aqui, pode ter casos onde vocês vão ter uma quantidade par de números. Então, vamos lá. Que tinha ímpar, vai ser só pegar o do meio, organizou numa ordem, pegou o do meio, resolvido. E quando a gente tiver um valor par de, de argumentos? 5, 8. Beleza. Fechei aqui. Agora eu não tenho mais valor que eu tinha antes. Ficou 2, 2, 4. 5, 7 e 8. Toda vez que vocês tiverem uma mediana com dois valores no meio, né, uma quantidade par de argumentos, vocês vão pegar esses dois carinhas aqui e vão fazer a média deles. 4 mais 5, 4 mais 5, dividido por 2, que vai ser 9, e dividido por 2, vai ser 4,5. Beleza? Foi ímpar? Beleza, pegou, organizou os números, pegou o do meio, pegou no seu resultado. Agora, se, o, se a quantidade de argumentos for par, você pega, coloca na ordem, pega os dois que vão ficar no meio, vão somar os dois e vai dividir por dois, né? Vamos chegar no nosso resultado. A média dos dois números do meio vai ser o nosso resultado. Beleza? Importante vocês não confundirem mediana com média, tá? Média tem acento, mediana não tem. Vamos indo aqui. Beleza, próxima aqui para gente fazer. Vou apagar isso aqui também para gente ganhar um pouquinho de espaço. Que são as funções. A função começa com igual, posso manter aqui em cima. As, existem as funções média, ah, média não, desculpa, máximo, mínimo, menor e maior. Funções parecidas, mas que podem te confundir também para realizar a resolução de alguma questão. primeira questão primeiro que eu tenho aqui é o máximo. E aí eu vou ter o meu intervalo. Vou pegar aqui essa de A1 até A5 para a 5 pra gente resolver tudo. A um dois pontos a 5 o nosso intervalo igual mínimo a um dois pontos a 5 então vamos pegar pela lógica tanto máximo quanto mínimo. Pessoal, parecem um pouco impositivos, né? É sempre o máximo ou é sempre o mínimo? Sempre lembrar desse, dessa questão. É o máximo e é o mínimo. Tem jogo, não existe o primeiro máximo, segundo máximo, o terceiro máximo. Não existe o primeiro mínimo, o segundo mínimo, o terceiro mínimo. Ou é máximo ou é mínimo. Não tem jogo com essas duas palavras. Então, pegando isso, qual que é o valor máximo que nós temos ali? O valor máximo é 8. Né? Pegando o intervalo entre 8, 2, 4, 1 e 7, vai ser 8. 8 é o meu valor máximo. Deixa eu trocar a cor do pincel para não ficar parecendo que é a mesma coisa. Então vai ficar 8. É o máximo, é imperativo, é o máximo. Agora eu tenho o mínimo. Qual que é o valor mínimo dentro daquele intervalo? 8, 2, 4, 1 e 7. O menor valor que eu tenho é um. Então, o mínimo é 1. Um. Beleza? Então, a primeira coisa que vocês precisam entender é que máximo e mínimo não se joga. Tem que ser sempre isso. Nós temos aqui o nosso intervalo. Só que existem outras duas funções, que são as funções maior e a função menor aí muda um pouco a questão. Quando nós estamos falando de máximo e mínimo, não tem jogo. Mas você pode ter o primeiro maior, o segundo maior, o terceiro maior, quarto maior, quinto maior. Tanto quando como você tem o primeiro menor, o segundo menor, o quarto menor, etc. Então, para que a gente faça a especificação do menor que nós estamos procurando, primeiro, segundo, terceiro, nós vamos ter que pegar primeiro o nosso intervalo, então a gente está falando aqui a1, dois pontos, a5, a1, pontos, a5, e aí nós vamos ter um caésimo número, que é o primeiro maior, o segundo maior, terceiro maior, quarto maior, então ficaria para a gente A1, dois pontos, A5, ponto e vírgula, tá? Nesse caso aqui é só para especificar que a gente quebrou essa primeira parte. Isso aqui é o nosso intervalo. Deixa eu até colocar aqui embaixo. Intervalo. E aqui a gente vai falar o késimo número que nós estamos procurando. Essa segunda parte que nós vamos preencher: k ésimo número o que, que é isso é o primeiro maior segundo maior terceiro maior tem cinco argumentos eu vou pegar o terceiro maior então eu vou colocar o três aqui e aqui eu quero pegar o o quarto menor número beleza então ó preciso achar Terceiro maior número e o quarto menor número. Para fazer isso, a gente pode fazer no cantinho da prova, na hora que você estiver resolvendo uma questão, você coloca os números em ordem. Então eu vou colocar em ordem crescente aqui, para a gente facilitar. Então vamos lá. Um dois, quatro, sete, nove, um. 2, 4, 7 e 9. Organizei os números que estão lá. Então, ó. 8, né, pessoal? Coloquei 9 aqui, mas é o 8, desculpa. Pegando lá da primeira, 1, 2, 4, 7 e 8. Meus números agora estão em ordem. Agora eu quero pegar qual que é o terceiro maior número. Então eu vou organizar aqui. Esse é o meu primeiro maior número. Esse é o meu segundo maior número. E esse é o meu terceiro maior número. Maior. Segundo maior. Terceiro maior. Então, a resolução dessa questão aqui é o um número 4. Por quê? Eu coloquei em ordem. E aí eu fui localizando. Né? O, o terceiro maior número que eu tenho é o um número 4. De novo, agora embaixo. A gente está falando do menor. Só que agora eu quero o quarto menor número. Então, ó, o menor número que eu tenho é 1, o segundo menor número que eu tenho é 2, o terceiro menor número é 4, e o quarto menor número é o número 7. Então a resolução desse aqui é 7. Observações importantes sobre isso aqui. tá? Se você tiver na lista dos números que estão dentro do intervalo, números repetidos, eles são levados em consideração. Então, se, por exemplo, tivesse um tá só mostrando aqui para vocês eu vou deixar aqui um pouco para vocês tirar o print quem for tirar depois mas ó se dentro da, da minha lista né do meu intervalo eu tivesse um dois dois quatro sete e oito meus números mudariam então qual que é o meu terceiro maior agora passa a ser continua sendo quatro né mas o meu uh, quarto menor número passa a ser o 4. se o número estiver repetido, ele aparecer repetido no intervalo, ele vai colocar, ser colocado quantas vezes ele aparecer. Aparecer 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 vezes, ele vai ser colocado em ordem. O um, se aparecer 7 2. 1 2 2 2 2 2 2 2 e depois ia ficar o 4, o 7 e o 8 e os outros números que fossem aparecer. Beleza? que pode ser um pouco confuso, mas é importante que vocês peguem para não confundir. Beleza? Ah, no processo seletivo simplificado, é, Geisa não tem. tá? informática está no, no auxiliar. Beleza? Não tem informática no processo seletivo simplificado. Beleza? Seguimos aqui, já pegamos o, os nossos números. Mas como que vem uma questão também errada? Né? Quem fez aí o processo seletivo. Quem fez o concurso da Polícia Penal, viu aparecendo errado lá menor. E aí estava só o intervalo. Se tem só o intervalo, essa função está errada. Porque você, usando maior ou menor, você precisa ter o caésimo número. Tem que ter, não tem jogo com eles. Tem que ter o caésimo número. Beleza? Então, vamos seguindo aqui para vocês. A gente aproveitar esses minutinhos que a gente tem aí ainda. Eu vou dar uma introdução ao SI para vocês irem pegando, brincarem um pouco com o SI depois. Ó, o SI pessoal é um, são testes, funciona com testes lógicos, tá? E aí nós temos alguns operadores lógicos, primeira parte que a gente vai pegar hoje. São esses operado operadores de comparação. Que nós temos dentro do Excel. primeiro operador de comparação que nós temos é o. Deixa eu pegar o pincel preto para facilitar: igual, que é o símbolo de igualdade. Então, ah, vou te dar um exemplo do uso do igual. E, e importante de vocês lembrarem dos operadores de comparação é que quando você está utilizando um operador de comparação, você vai ter um resultado verdadeiro ou falso. Tá? Tem um operador de comparação no, no, no teste lógico que nós estamos fazendo. É verdade ou é falso, não tem meio termo. Então, seguindo essa lógica que a gente sempre vai ter um verdadeiro ou falso, uh, nós vamos fazer alguns aqui e vocês vão me falar. Se vão, a gente resolve junto para ver se é verdadeiro ou falso. Eu vou pegar as duas células. Primeiro eu vou colocar os operadores aqui, né, O igual. E aí, os nossos testes lógicos vão ser com A8, a, A1. E B2. B2. Vamos lá. primeiro teste lógico que nós vamos fazer aqui é se A1 é igual a B2. Estou usando aqui o símbolo de igualdade. Lembrando que A1 é 8. Tá? Vou até colocar aqui em cima: A1 é 8. E B2 é igual a 4. Vamos lá. 8 é igual a 4? cara a gente já vê que é falso. Então, o resultado desse teste lógico que nós fizemos aqui é falso. A 1. Vamos para o próximo teste lógico que nós vamos ter. Que são os operadores de maior e menor. Eu vou deixar aqui. Maior e menor. A1 é maior do que B2. Está maior aqui, lembra desse símbolozinho né, que a gente usou também na época de escola. A1 é maior do que B2? 8 é maior do que 4. Verdadeiro. Então vou colocar aqui. Verdadeiro. Beleza? Então segundo o segundo resultado que nós tivemos aí. É verdadeiro. Vamos fazer o contrário agora? A1 é menor do que B2. 8 é menor do que 4. Falso, né? Chega para o resultado sendo falso. Beleza? Então, os três primeiros que nós fizemos aqui: que foi de igualdade, igual. Nós temos o maior e nós temos o menor. Existem outros testes que podem misturar os dois. Os operadores que misturam os dois, que é o maior ou igual e menor ou igual. Então os dois juntos. A A1 é maior ou igual a B2. A1 é menor ou igual a B2. Vamos lá. A1 é maior do que B2? É. A1 é igual a B2? Não. Porém, quando a gente está falando de maior ou igual e menor ou igual, nós temos que suprir somente, somente um do, dos nossos argumentos vai ser atingido. Então, se nós temos aqui A1 é maior ou igual a B2, A1. Maior ou igual a B2, ele é maior, mas ele não é igual. Se 1 um foi suprido, beleza, a gente está com o um resultado verdadeiro. Beleza? Vamos para o de baixo. A1, ele é menor do que B2? 8 é menor do que 4? Não, já ignora, já sabe que esse é falso. Agora a gente tem que fazer o segundo teste que está aqui. A1 é igual a 8, é igual a 4. Não, é diferente. Então, o resultado desse teste aqui vai ser falso. Beleza? O teste que nós chegamos aqui tem o resultado falso. E aí nós temos um outro último teste aqui, que vai ser A1. É diferente B2, tá? É o símbolo do maior, menor, dois juntos aqui, né? A1 ele é diferente de B2? A1, que é 8, é diferente de 4? Sim. Verdadeiro. Beleza? Então o resultado disso aqui é verdadeiro. Só tá para o lado aqui para vocês irem. Tirando o print, e aí a gente vai conversar um pouquinho sobre isso aqui. passo Vamos lá, pessoal. É, aqui parece ter sido fácil alguns números, mas eu vou, vou exercitar o. Eu vou levar vocês de novo, fico levando vocês toda hora para o tempo de escola aqui. Né? É, quando a gente estava estudando, né, quando a gente estava na escola, você tinha que pegar uma nota. Uh, ou maior, né, para passar a nota geralmente, pelo menos aqui em Patinga a nota, aqui em Patinga na verdade eu acho que era 70, não sei mas a minha cidade era 60 então se você tirar 60 ou mais, você passava mas vamos fazer o teste se um aluno, né, a lógica que um aluno a nota dele pegar esse cantinho aqui A nota do aluno, ela tinha que ser maior do que 60 para ele passar. Então, se eu colocar que a nota ela tem que ser maior do que 60, e o aluno tirou 60, vou né, ver aqui a nota dele, por 60, a nota tem que ser maior do que 60, e o aluno tirou 60, ele está aprovado? Tá. Por que, que não está aprovado? Porque aqui eu usei somente o maior. Então, maior do que 60, para esse resultado aqui ser verdadeiro, ele teria que tirar de 61 para frente. Então, esse resultado aqui é falso. 60 não é maior do que 60, porque 60 é igual a 60. Então, nesse caso aqui, para eu fazer um resultado correto, teria que ser. A, a nota né, do aluno maior ou igual a 60. E o aluno que tirou 60 também está aprovado. Então, nesse caso aqui, se eu utilizar o maior ou igual, não é maior, 60 não é maior do que 60, mas 60 é igual a 60. Tá? Então, nesse caso aqui, ele não supriu o primeiro, o primeiro aqui deu errado, mas o segundo deu certo. E nesse caso, o aluno. Está aprovado. Beleza? Então, essa primeira parte de lógica, pessoal, eu queria mostrar para vocês aqui hoje, para a gente começar daqui a pouquinho a trabalhar com si, que é uma questão que cai mais na prova. Mas sempre lembrar que os nossos operadores né de comparação vão ser igual, maior, menor, maior ou igual, menor ou igual, e o diferente. Que é a desigualdade que é esse último aqui né setinha para um lado e para o outro beleza pessoal deixa eu só acompanhar como vocês estão aqui é... errou essa na polícia penal pode ter sido a de menor né eu vi agora a sua mensagem aqui realmente foi uma questão que estava lá quase na na era muito igual né para quem tá tá vendo às vezes está ali no nervosismo você acaba confundindo então é lembrar que no caso, voltando um pouquinho tá pessoal Eu tô falando do máximo menor máximo maior mínimo e menor sempre lembrar que máximo e mínimo é imperativo então é o máximo é o mínimo é o máximo é o mínimo é o maior aí pode ser o primeiro maior segundo é volátil né dá para a gente trabalhar com isso primeiro maior segundo maior terceiro maior é, assim como a gente fala né o Filho mais velho, segundo mais velho, terceiro mais velho, e aí os menores, né? Primeiro menor, segundo menor, terceiro menor, e assim é, sucessivamente. Beleza? Ó, nós chegamos aqui no nosso, no nosso momento, eu vou deixar vocês é, darem, continuarem aí estudando para o pro processo seletivo, eu você sei que vocês estão estudando já tem um tempinho, tá? É, desejo boa sorte para vocês. Não vai cair em informática, podem ficar tranquilos, não vai cair nessa prova que vocês vão fazer agora. Mas a prova da, do, do auxiliar né vai cair sim. Tem informática e aí a gente vai trabalhar mais. Dei para vocês aqui uma introdução nessa parte de operadores de comparação. E na próxima aula a gente já trabalha melhor o se, si, porque o se si costuma cair em prova e o se si às vezes acaba confundindo. Muita coisa. Então é bom a gente ter um tempo melhor para trabalhar ele. Vocês vão ver não é bicho de sete cabeças, é ter atenção. Resolvam questões do Excel, principalmente do que a gente viu aqui hoje. Tenta entender o C, si, tenta dar uma olhada nas questões para facilitar para vocês reconhecerem o, o funcionamento. Beleza? Obrigado, pessoal, quem esteve tá, aqui com a gente até agora. Bons estudos para vocês. E a gente se fala depois da prova. Né? Essa é a minha última aula antes da prova processo seletivo simplificado. Depois aí quando a gente já tiver trabalhando do, eu acho que na segunda-feira depois da prova já é aula minha. De novo aí a gente trabalha o sim. Pelo e por aqui pessoal. Bom descanso para vocês e bons estudos.